Thank you.
Estamos chegando ao final desse programa. Foi um prazer tocar para vocês e ter três convidados tão especiais como eu tive aqui hoje, começando por esse gaúcho de Vacaria, um músico extraordinário, um grande virtuoso e compositor, Alessandro Kramer no acordeon. E vindo lá de Piracicaba, esse genial violonista também, grande compositor, querido amigo Alessandro Penese. E o meu irmão de som de muitos anos já, parceiro de tantas caminhadas, nosso grande Guto Virte no baixolão. A gente vai tocar Graúna do grande compositor João Pernambuco. We'll be right back.